Fala, turma! Mais um programa inédito entrando no ar diretamente aqui do Super Bom do Boulevard Shopping. Já falei que é mês de aniversário e você quem ganha. São 18 prêmios, 18 anos e 18 chances. Muitos já foram os agraciados com essa promoção de 18 anos do Super Bom do Supermercado. E para participar é fácil. Lance o seguinte, comprou R$60 ou mais, torça os dedos, coloque o cupom que você ganha dentro da urna. Quem sabe você não pode estar aí, ó, com um HB20 desses 0 km. Pois é, né? Só quem realmente está aí há 18 anos no mercado, fazendo a diferença, pode oferecer 18 carros. Muitas pessoas já foram contempladas e o próximo pode ser você. Se você tiver caderneta eletrônica, os cupons valem dobro. Super Bom faz parte da minha e da sua vida. Olha, turma, vamos começar agora? Tem parceiro novo pintando no pedaço. E agora eu trago quem tem diferencial em gastronomia. Seja bem-vindo, RJ Bistrô. É nessa vibe aí que a gente começa o programa. Terminou a abertura, a gente já inicia o programa com um novo parceiro. Eu tô falando do RJ Bistrô. Gente, vocês vão conhecer um conceito diferenciado de botequim, de bar. Vocês imaginam aquele bar gostoso, despojado, no Rio de Janeiro, só que em pleno coração da Pelinca? É esse o nosso intuito. Deixar você um ambiente climatizado, que nós temos 2 andares... Petiscos maravilhosos, pratos diferenciados, precinho incrível e a vista de frente para a Avenida Pelinca. Toda a fábrica de óculos ali, no Parque Centro. Já entrei aqui nessa rua aqui da Caixa Econômica, do Fisc. Estou aqui no RJ Bistrô. E olha esse clima gostoso que já está aí, ó. Gente, são 7 horas da noite agora. O pessoal está fazendo um happy hour. Eu acho que é esse o intuito mesmo que o campista tem que pegar e fazer mesmo, né? Uma música gostosa, muito mais, a gente pega o dono do bar assim mesmo, ó, futucando o telefone. É assim que a gente começa bem o programa? Vem cá pra te dar boas-vindas, rapaz. Bom filho, a casa retorna. Você aqui é um amigo de... Quantos anos, Rob? Você tem de amizade? Há mais de 20 anos. Pode ter certeza. Eu nem escrevi, manda ver ainda. E o Robson é um grande empreendedor, é proprietário da Sport Up, também é parceiro do programa a partir de agora, já foi muito tempo e agora voltou. E trazendo o RJ Bistrô. Robin, por que o RJ Bistrô? E primeiro que a localização é incrível, parece que a gente está no Rio de Janeiro, cara. É, no coração da cidade, né? Em plena Pelinca. E o bar é um bar temático, né? É um bar voltado para o Rio de Janeiro. Você vê até o nome dos pratos do cardápio, é nome de lugares do Rio, de bairro, ponto turístico, de comunidade. Agora, Robson, em que você se inspirou para fazer esse empreendimento? A gente sabe, pô, essa hora, pô, Campos, em pleno janeiro, cheio, já tem gente aqui, baixa, as pessoas estão chegando. E acho que esse clima gostoso de estar mesmo na varanda, como se estivesse vendo a beira-mar, não, só que aqui está vendo a Pelinca. É, a nossa beira-mar aqui de Campos é a Pelinquinha, né? É verdade. Então, a ideia de trazer esse bar para Campos é a carência que Campos tem para happy hour. Que o bar aqui, que horas abre, Robin, que horas abre aqui? O RJ abre de 4 horário de verão, de 4 horas da tarde até meia-noite. Meia-noite. Segunda a sexta. Então é pra fazer um rapzinho mesmo, né? É, um rap hour. Beleza pura. Robson, agora é o seguinte, eu quero fechar, mas vamos mostrar lá em cima. Mostra a calçada. É, a calçada que é, parece um calçadão de Copacabana, pô. É, Copacabana e Ipanema. E Ipanema do outro lado ali, ó. Cara, muito legal, Robson. Que ideia genial. Gostei demais. Aqui, vamos entrar pro pessoal conhecer? E deixa eu perguntar uma coisa a você aqui. É, esse lance de bar temático, esse lance de ter uma musiquinha ambiente, gostosa, é um lance de bistrô mesmo, né, cara? Você percebe que a nossa logo é uma paleta de violão. É. Então, só tá vendo aqui na tela com o telefone, tá aqui, ó. Então o bar é um bar musical também que a gente preza por uma boa música. E agora eu volto a perguntar a você. É, se eu quiser reservar o espaço lá de cima que nós vamos mostrar para fazer uma confraternização com amigos de happy hour mesmo, um aniversário, enfim, essa semana. Aliás, vamos cantar música de parabéns. Coloca música de parabéns aí, Max. Aniversariante da semana, rapaz. Pois é. Não, fala a idade. Não pode. E a minha maminha não pode falar. Deixa eu falar um negócio para você. Posso reservar?
Pode, é um lugar que cabe até 30 pessoas. É só ligar pro telefone da casa. Aqui e na tela, ó. Reserva. Vem cá pra gente mostrar o lance do cardápio. Que é muito. Cara, é muito gostoso o bar, cara. Gente. Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Vão me aturar muito agora aqui, hein? Tô avisando, hein? Obrigado, gente. Tá? Sejam bem-vindos aí, pessoal. Tá joia? Aqui, vou mostrar aqui, ó. O lance do cardápio. Muito diferenciado, cara. O nosso cardápio, ele tem as pizzas, sanduíche e petiscos. Caramba, Robson, é muita coisa. Você sabe mais ou menos. Cara, os preços são tranquilíssimos, cara. É, a casa, como é happy hour, não é noitada, então tem que ter um preço. Nós colocamos um preço mais em conta. É em conta justo, cara. Pô, tem refeições de R$19,90, R$17,90. Coisas incríveis, tem muita coisa bacana, gente. Impressionante. Ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vamos entrar aqui. Eu sou meio abusado, você sabe disso, né? Eu já tô em casa já, pô. Com certeza já tô em casa. Deixa eu entrar aqui pra eu mostrar pro pessoal. Oh, que maravilha. Chegou na parte que eu menos gosto, tá, gente? Hein, Duziel? Vem cá. Aqui estão algumas bebidas pra fazer os drinks. Então, Robson, a gente vai saudar a parceria, vamos fazer uma brincadeira, vamos? Vambora. Vambora. Não tem como negar fogo, né? Você nunca negou, nem Porto Seguro você negava, rapaz. Faz tempo, hein? Rapaz, bota tempo nisso. Rapaz, isso aqui é muito bom. Ó, você é maior de 18 anos e bebida não combina com direção, tá? Tá na pelinca, vem andando, já sabe. Um brinde. Olha só. Um brinde, Robson. A nossa parceria, que dê certo e vai ter certeza que já deu certo. Vamos lá? Isso aí. Brindou, hein? Violenta, hein? Isso é bom demais, gente. Muito bom. É bom demais. Isso é bom demais. Ó, parece nem que você tá tomando isso. Parece licor. Parece licor, exatamente. Indico com vocês, hein? Aqui tem. Posso tocar seu freezer? Pode. Vambora. Aqui tem a parte de todos os refrigerantes, ele tem aí. Tem os vinhos gelados também. E temos também que o forte é nosso, né? É. Garrafa 600. Caramba, Robinho! Você tá com a Mistel e tá com Bud de 600, cara! Heineken. Olha só, Heineken original. O cara é só top de linha, cara! E Brahma também. Tem Corona, tem mais Cizinha, Estelinha. Rapaz, ó, melhor do que encomenda. É isso aí, estamos aqui pra servir todo mundo. Muito legal. Agora, nós vamos andar, vamos subir pra mostrar vocês lá em cima. Vem comigo, Robinho. Tá ficando. Esquentou ele, viu? Esquentou, tem que se vir gelado, exatamente. Vambora, só pra vocês verem. A parte aqui de cima, vamos subir aqui. Na frente, senhor. Vambora. Olha que bacana, gente. Vamos subindo. Cara, são três andares, Robson? Três andares. A parte de cima é a cozinha e o almoxarifado e o escritório. Entendi. Aqui é bem reservado. Eu não sei se você percebeu, a casa tem quatro ambientes. Aqui a varanda, a sacada. A sacadinha, quem quiser ficar ali vendo a pelinca, apoiado na muretinha com a árvorezinha ali, pegando ventinho. Isso, que é a atração principal da casa, né? É o pé de amêndoa. Olha, cara, olha só, arrumadinho. Tem esse ambiente aqui dentro, tem lá embaixo e tem a calçada. A calçada. Vamos entrar aqui, só pra vir um pouquinho, pra pegar esse ventinho aqui. Pra pegar a varanda aqui. Olha só a vista aqui de cima, cara. Olha que espetáculo. É, a vista em frente aqui, o Parque Centro, né? Não, você vê tudo. Vê se dá pra você pegar lá. Olha aí, pessoal aí. Olha lá, olha a vista aqui de cima, que luxo. Nossa, o Rob mandou muito bem. Muito bem, muito bem. E também a atração principal da casa, né, que é... É o pé de amêndoa no meio do bar. No meio do bar e deixa esse frescor fantástico, esse ventinho de verão batendo, cara. Não tem coisa melhor do que sombra de árvore, né? E outra coisa, lá dentro é climatizado. É, climatizado com ar-condicionado. Ali, ó, o ar tá ligado. Olha, espetacular. Eu tenho muita coisa pra mostrar pra vocês. Vocês estão conhecendo agora o RJ Bistrô. Esse primeiro bloco do programa. Ah, aqui na parte de cima, deixa eu explicar pra vocês. Vocês vão vir aqui, claro. Chega aqui, fala com o garçom, fala com o gerente, fala com o Robson, que viu no nosso programa que o turco é assim, mas ele dá desconto, tá? Ó, deixa eu falar com vocês. É, libanês, turco é feio. É, tô vendendo nossa raça, né? Me chamar de turco não vai. Tá certo. Aqui é o banheiro masculino, tá? Ó, você quer ver uma coisa? Não precisa você ligar no luz, não. Você entra, ó. Ó, já acendeu, ó. Acendeu tudo. Aqui é o masculino, aqui é o lavatório, aqui é o feminino.
higienização. Gente, lindo, lindo. Piso lindo, tudo fantástico. Muito bom gosto, Robson. Obrigado, obrigado. Caramba! Agora nós vamos fazer o seguinte. Olha, rapidinho. Olha a parede ali, que legal. Cazuza, que show! Como a decoração nossa é a decoração Rio de Janeiro, mas não do lado boemia, do lado mais rock, do lado boemia. Eu percebi. É o Cazuza, é o Jorge Benjó. Ah, é o Frejá, é essa turma aí. É o Seu Jorge. É, gostei da pegada, gostei da pegada. Vamos descer? Agora sim, nós vamos apreciar uma gelada e mostrar alguns petiscos que a casa tem. Porque na outra semana eu vou começar com meus famosos momentos gastronômicos, agora com a chancela do RJ Bistrô. Vamos descer.